Olá, meus irmãos, boa noite, a paz. Olha eu aqui de novo, meu amado. Ainda agora estávamos ao vivo aí às 15 horas, às 21 horas, uma palavra poderosa sobre a mulher samaritana, né? E agora eu estou aqui com vocês para a gente orar pela nossa transição de dia, né? Que vai passar um dia para o outro, tá bom? E nós vamos orar juntos. Prepara o seu copo com água, prepara aí as fotografias, tudo que você vai enviar para a gente apresentar diante de Deus, tá? Eu quero pedir a você que não esqueça de enviar as fotografias que eu vou levar no monte dia 31 agora, essa semana agora, tá? Já vai mandando aí que vai ser uma bênção. E não esquece de mandar a foto do seu comprovante de dízimo e da sua oferta do Salmo 121, do Salmos 23, em nome do Senhor Jesus, tá? E você que vai colaborar com os chocolates que nós vamos levar para as criancinhas lá do Lar São José, são quase 120 crianças. Então nós vamos precisar de muita ajuda, que a tarefa não é fácil. Mas alguém disse, já deu tudo certo, e eu creio nisso também. Aliás, foi declarado que até o final desse mês alguém vai dar um testemunho financeiro. E essa pessoa do testemunho financeiro, a bênção dela vai ser tão grande que ela vai doar boa parte dessas caixas de chocolate. De tão grande que vai ser a bênção dela. Você recebe? Que seja você então, em nome de Jesus, tá? Vamos orar? Olha, terça-feira, meia-noite, jejum coletivo, hein? Não fique de fora, porque é bênção de Deus para a tua vida. Eu já fico já assim, ó, esperando a terça-feira para a gente abrir o jejum, em nome de Jesus. Vou ter que jejuar, né? Que eu vou ficar sem a pastora aqui até o final de semana. Ela vai lá em Minas ver a mãezinha dela. Eita Deus, só o Pai de misericórdia. Pega a sua água, vamos levantar o nosso clamor, a nossa oração a Deus aqui, tá? Em nome de Jesus, tá bom? Ore comigo, Pai. Ô Pai, nós só temos o Senhor, meu Deus. Nós não temos outro Deus, só o Senhor. E nós pedimos ao Senhor, meu Pai, que venha fazer com que essa profecia não caia no chão, faça-se cumprir e até o final do mês libera a bênção financeira, o contrato grande, aquela venda extraordinária que ela quer vender. Libera, Pai, libera a bênção que ela tanto precisa da causa na justiça, para que o seu nome venha a ser glorificado, eu te peço, Senhor. Abençoe também, meu Deus, cada fotografia que elas estão enviando. Abençoe poderosamente a nossa subida ao monte no dia 31. E abençoe, meu Deus, o nosso jejum de terça-feira, meia-noite, que nós vamos abrir de 12 horas, o jejum coletivo. Ô, Pai, toca na saúde de suas ovelhas, Pai. Tira as dores, tira os sofrimentos, os percalços, todos os infortúnios que ela tem tido na vida, Pai. Ela não nasceu para colecionar derrotas, meu Deus. Ela não foi um acidente da natureza, não, um acidente de percurso, não. Foi o Senhor, meu Deus, que gerou a vida dela. Abençoa a família dela, o casamento dela. Abençoa, meu Deus, a vida financeira. Ah, meu Deus, abre portas. Tira do seu bom tesouro que ela precisa, entrega para ela. Eu abençoo a vida dela, eu consagro a vida dela. Dá uma noite de sono linda. E uma semana maravilhosa, abençoada, eu te peço. E consagra a nossa água, Pai. E quem beber desta água seja livre, seja curado, seja abençoado. No nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Diga amém. Graças a Deus. Beba a sua água e seja abençoado. Glória a Deus, que maravilha. Está anotado aqui, ó. Aí, ó. Os nomes daqueles que vão receber a bênção financeira. Logo, logo você vai dar seu testemunho aqui. Você crê nisso? Tudo isso para a glória do nosso Deus, tá? Depois você medita no Salmos 44, que eu estava meditando nele aqui, fala o apelo pelo auxílio divino. Foram os filhos de Corá, os levitas, que escreveram esse salmo, tá bom? Medita aí, que Deus te abençoe. Amo vocês, fiquem com Deus. Boa noite de sono para todos. E se precisar, é só chamar.